aí, galerinha do YouTube, novamente aqui com mais um tutorial, né? Apesar de que é para liberar memória também para o jogo Euro Truck Simulator 2 e American Truck. Porém, agora esse tutorial é para mostrar para vocês que você pode fazer o esquema de liberação de memória aí para os jogos da SCS para aqueles que não tem o jogo original no Steam, ou é um jogo comprado em loja em CD ou DVD, ou então é um jogo alternativo, até aquele jogo pirata mesmo, dá para fazer o processo de liberar memória para ajudar aí no desempenho do jogo, mesmo porque a gente já sabe que o jogo alternativo ou pirata, né, vamos dizer assim, ele não tem um bom desempenho de memória e às vezes trava muito, tá? Então é o seguinte, você vai pegar aí, ó, eu tô até destaquei aqui o comando, né? Eu vou copiar ele aqui. Então você seleciona, vai lá em copiar, né? Eu vou deixar esse comando aí novamente na descrição do vídeo, tá? E é o seguinte, aqui tá o atalho do jogo, você vai clicar com o botão direito do mouse, vai em propriedades. Aqui onde está escrito destino, você vai ali até o final, ó. Você vai apertar espaço e depois vai colar o comando, tá ok? Clica no botão aplicar, ok, e depois é só abrir o jogo. A mesma coisa você faz aí com o atalho do jogo American Truck, tá? Clica com o botão direito do mouse, propriedades e o destino lá, você depois no final espaço e cola esse comando. Então é só isso aí, valeu. E outra coisa, já esquecendo, deixa eu vir aqui no meu canal do YouTube, no tutorial. Quem me pediu aí para fazer foi o Landson Vitor, vou até mandar um salve para ele, tá? Ele tá até perguntando aqui se só pega quando o jogo for só do Steam. Então por isso que eu fiz o tutorial aí a pedido do Landson Vitor, e vou enviar aqui já o tutorial. Valeu aí, obrigado por lembrar. Falou, Landson. Obrigado aí por ser inscrito no canal, obrigado por curtir. Bilada. Surra de pau mole. Surra de pau mole. Surra de pau mole.